E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Coyote, eu vim trazer mais um vídeo de Fortnite. Tô um pouquinho atrasado aqui na loja de item, moçada, mas atualizou 9 horas, não tinha visto isso aqui, ó. Então entrou a picareta retrô aqui pra você pegar ela de graça, moçada. Isso aqui é a picareta aí, clássica aí da temporada 1, quer dizer, do capítulo 1, aí você só pegar de graça. Pode ver que ela tá zero aqui, ó, não tem preço, então é só você clicar aqui, ó. Você ir aqui em comprar aqui, ó, ela tá zerada, então é só você comprar que você já adquira aí a picareta. Vamos ver se dá certo aí. Aí, beleza. Então vai vir aqui para esse local aqui, mas você não vai precisar gastar dinheiro, tá, moçada? E só vai mandar aqui porque é em dinheiro aqui, ó. Carregue seu pedido aqui, muito obrigado. Então já vai dar certo aqui. Já catamos uma picareta, só resgatar ela aqui. Então, para você catar picareta aí é dessa forma. E também veio as skins default aí da temporada, quer dizer, do capítulo 1. Sempre eu falo errado aí, ó. Veio o pacote Jonesy aqui, ó. Skin masculina aqui, acho que é a skin que eu mais acho da hora dessas default aí. Tem essa daqui também, ó, Falcão clássico aí, ó. Então é 2.000 V-Bucks, moçada, você compra essas 4 skins default aqui, ó. Pra quem gosta de nostalgia aí, então essas skins aqui é bem nostalgia mesmo. É do capítulo 1 aí, tem essa daqui também, Renegado original aqui. Tem o Negão aqui, ó, Gosque Fogo, Recruta, bem top também, deixa eu ver aqui. Tem as femininas também aqui, moçada, tem a Ramirez aí, bem top. Eu acho essa daqui a feminina mais da hora. Tem aqui a Vanguarda, não sei pronunciar aí. E tem estilo, moçada. Então tem aqui a outra aqui também, Felina, Lado Selvagem. E tem a Caçadora de Cabeça. Todas elas têm estilo, ó. Caçadora de Cabeça tem esse estilo aqui. Essa daqui, deixa eu pôr ela aqui, ver os estilos dela. Tem esse outro estilo aqui, então tem vários estilos aí. Se você não quiser comprar o pacote, moçada, deixa eu ver essa daqui. Você pode comprar elas por 800 V-Bucks cada uma, ó. Bem da hora também, tem na cor verde. Essa daqui também, deixa eu ver se tem estilo. Tem estilo aqui, só muda a cor aqui. Deixa eu ver se o pacote masculino deve ter estilo também. Tem o Jonesy aqui, ó. Ah, esse daqui, o Falcão, deixa eu clicar aqui. Esse daqui também, o Moreninho aí. Esse daqui, ó, tem dois estilos aí. E cadê o Jonesy? O Jonesy não tem estilo, moçada? A skin mais da hora não tem estilo? Não tem estilo, o Jonesy só tem essa daqui mesmo, coitado. Então, essas aí as default, tem como você comprar ela aqui também, separada aqui também, ó. 800 V-Bucks aí, ó. Se você gosta de nostalgia aí, eu acho que é melhor você comprar essas skins aí. E também tem aqui só a Asa Delta aí, a original. Acho que essa aqui é a Asa Delta clássica aí do capítulo 1 aí, ó. 500 V-Bucks, eu tenho que pôr V-Bucks na minha conta, ver se compra. Eu tô guardando aí, moçada, pra comprar um motoqueiro fantasma aí que vai vir na loja. Deixa eu ver o que vem mais aqui na loja. Tem aqui, óbvio, esse robô aqui, ó. Quer dizer, acho que é feminina, né? Ó, tem dois estilos, dourado é top, hein? Vamos ver se tem mais algum estilo aqui. Não, tem só esse estilo aqui. Voltando aqui, deixa eu ver aqui. Cadê aqui? Tem musiquinha também. Ritmo de ladinho. Dancinha, arrasa. Essa dança aqui eu acho top pra caramba. Tem essa daqui. Cadê? Complexa, é assim que se fala. Skinzinha top também. Tem sua mochila aqui, ritmo roxo. Dancinha, K-pop. Bem da hora também. E também tem essa daqui, pedra, papel e tesoura aí, beleza? Então essa é a loja de item, você pode pegar aí a picareta retrô de graça aí, moçada. Tá o pacote esquadrão, ainda tá na loja aí. Eu quero pedir pra vocês, é porque ajuda muito, moçada. Verifique se você tá ainda me apoiando, se você me apoiava. Se você ainda não me apoia e quiser dar essa força pra mim, moçada, eu agradeço do fundo do meu coração. Vocês não sabem o tanto que vocês me ajudam. É só vir aqui em aprimorar, quero voltar aqui. Apoie um criador, moçada. Você vai pôr minha tag Coyote SP, você vai estar me ajudando muito. Tomara que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, dá aquela força pra gente. Um forte abraço e fica com Deus.